estamos aqui hoje para mais uma aulinha. E a aulinha de hoje vai ser de natureza. Nós vamos falar sobre o tempo. Mas antes de começar a nossa aulinha, vamos com a nossa acolhida, que você aí em casa já sabe. Vamos lá, Jafafá? Vamos sim. Olá, maternal, como vai? A nossa amizade nunca sai. Faremos o possível para sermos bons amigos. Olá, maternal, como vai? Olá, maternal, como vai? A nossa amizade nunca sai. Faremos o possível para sermos bons amigos. Olá, maternal, como vai? Tudo bem? Então, turminha, tudo bem com vocês? Com as tias está tudo ótimo. E vamos para a nossa aulinha. Antes de começarmos nossa aulinha, vamos cantar uma musiquinha bem legal e divertida que você aí em casa com certeza conhece. Vamos cantar a musiquinha 2 vezes para vocês ouvirem e depois cantar junto com as tias. Combinado? Vamos lá, tia Fafá. Preste atenção que a musiquinha tem coreografia com as mãos, dancinha com as mãos. Então acompanhe as tias. Vamos lá, tia Fafá? Vamos sim. Era uma casinha bem fechada. Era uma casinha bem fechada. Abra a janelinha, deixa o sol entrar. Abra a janelinha, deixa o sol entrar. Perto da casa tinha uma árvore. Perto da casa tinha uma árvore. E os passarinhos pousam nela assim. E os passarinhos pousam nela assim. Perto da árvore tinha uma ponte. Perto da árvore tinha uma ponte. E por baixo dela corre um rio assim. E por baixo dela corre um rio assim. Gostaram, turma, da musiquinha? Então vamos cantar mais uma vez com as tias. Quero todo mundo participando e cantando bem bonito. Aprenderam a dancinha com as mãos da musiquinha? Então vem com a gente de novo, né, tia Fafá? Dessa vez mais rapidinho, porque vocês já sabem a musiquinha. Vamos lá, tia Fafá? Mais rápido, viu? Era uma casinha bem fechada. Era uma casinha bem fechada. Abra a janelinha, deixa o sol entrar. Abra a janelinha, deixa o sol entrar. Perto da casa tinha uma árvore. Perto da casa tinha uma árvore. E os passarinhos pousam nela assim. E os passarinhos pousam nela assim. Perto da árvore tinha uma ponte. Perto da árvore tinha uma ponte. E por baixo dela corre um rio assim. E por baixo dela corre um rio assim. Gostaram, turminha? A tia amou cantar essa musiquinha com vocês. Bem divertida. Preste atenção que na musiquinha fala da casa. Quando tá fazendo sol, a gente tem que abrir a janelinha para o sol entrar. E quando tá chovendo, a gente tem que fechar a janelinha para não molhar tudo. E nós vamos falar sobre o tempo, por isso que a gente tem aqui o sol, as nuvens, que faz parte do tempo. E o tempo, ele pode aparecer de 3 formas, e as tias vão falar para você agora. Primeiro, a tia vai falar sobre quando o tempo está ensolarado. Mas o que é ensolarado, tia Jéssica? Ensolarado, como vocês podem ver, é quando o sol está aparecendo bem forte lá no céu, brilhando bem forte. Aí dizemos que o tempo está ensolarado. Então, turminha, hoje o tempo estava como? Ensolarado, nublado ou chuvoso? Depois eu quero a respostinha de vocês lá no nosso grupinho. Agora a tia vai falar de outro tipo de tempo também, além do ensolarado. Vamos lá, tia Fafá? Nós também temos esse tempo aqui que é bem gostoso. Ele é o tempo
chuvoso. É quando cai aquela aguinha gostosa do céu, né? Aquela chuva que a gente às vezes gosta de tomar banho na chuva, mas não pode não, viu? Para não gripar. É muito gostosa a chuva, mas a gente não pode ficar na chuva para não gripar. Então nós temos o dia chuvoso, que é quando tá aquele friozinho gostoso, que a gente só quer ficar no sofá, assim, encolhidinho, assistindo aquele filme. Certo? Nós estamos vendo aquele filmezinho gostoso, toma aquela xicarazinha bem gostosa de leite quente, né? Então esse é o dia chuvoso. Mas nós também temos outro dia, que dia é esse, tia Jéssica? É quando o dia está, o tempo está nublado. Nós já vimos ensolarado, que é quando o sol está bem forte lá no céu. Chuvoso, quando está caindo a chuvinha do céu. E tem o nublado. E o que é nublado, tia Jéssica? Nublado é quando não está nem chovendo e nem ensolarado. Como assim, tia? Só aparecem as nuvens no céu e não aparece o sol. Por isso que nós estamos dizendo nublado, porque a gente só vê as nuvens, mas não está chovendo e nem também está ensolarado. Tem esses 3 tipos de tempo. E você aí em casa, gosta de quando o tempo está como? Ensolarado, chuvoso ou nublado? Qual é o seu tempo preferido? Vamos responder lá no grupo, gravando um áudiozinho para as tias. E a tia Fafá vai dar um recadinho para vocês continuarem estudando o tempo em casa, os tipos do tempo. Prestem bastante atenção. Mas antes, vão aí na janelinha de vocês e dê uma olhadinha lá no céu e veja como é que está o tempo hoje. E não esqueça, como a tia Jéssica já disse, coloca lá no grupo, certo? Posta lá no grupo como está o tempo aí hoje para vocês, tá bom? E para ficar melhor ainda, não podemos esquecer da nossa atividade que vai estar lá no grupo, na secretaria da escola, onde o papai e a mamãe vai estar pegando para você fazer aí em casa sobre o tempo, tá bom? Beijo e até a próxima aula.